Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou falar e mostrar um sistema de áudio feito aqui no México. Vem comigo, vamos ver aqui um Hyundai i10 totalmente feito com Taramps. Vamos lá! E aí pessoal, como vocês podem ver, esse é um Hyundai i10 aqui. Ele é totalmente equipado. Tem aqui o nosso processador Pro 2.6S comandando todo o sistema. Um amplificador DS2000X4, um outro amplificador DS800X4. Ele tem um sistema com sons na porta, alto-falantes na porta, 3 vias na porta, Open Show, aqui como eles falam, Open Show. Também 3 vias na porta da frente. Na parte de trás, ele tem um sistema com várias vias. Aqui é muito comum isso. Então você vai ter sistemas aqui na parte de cima, drivers e super tweeters, aqui drivers e super tweeters, drivers titânio e super tweeters, e mais uma sequência muito grande de médios graves. Então nesses casos, aqui eles têm desde os médios baixos a médios altos também. Aqui mais amplificadores e outro processador, pela quantidade de vias que esse sistema tem. Como pode ver, mais um processador, mais outro DS800X4, um DS800X2 e um DS440X4. Ainda dentro do veículo ele tem subwoofers para fazer como se fosse um hair trick. E por último aqui, tocando esses subwoofers, um HD 8000. Notem aqui, ó, a tensão que esse carro está. Ele está tocando aqui, baixinho, mas está tocando. Mas ele está em 14 volts. Esses carros aqui, todos eles, nessa região aqui do México, são equipados tipicamente com alternadores muito fortes. Então, é bem comum aqui esse tipo de som. E aí pessoal, gostaram do sistema? Um pouco diferente do nosso, mas também carregado de Taramps Electronics aqui. É assim que se faz som aqui no México. Até a próxima!